Hello everyone. Bom, vamos lá fazer um cappuccino à maneira. Cappuccino 1. Eu já lavei, se a memória não falha. Opa! Pus um pouco acima. Deixa eu ver se isto dá, tá? Ah, dá. Dá, perfeitamente. Aquilo dizia. Acho que era isso que dizia, né? Deixa eu olhar para a caixa. É, para a caixa. Deixa eu ver aqui. É. É a segunda, né? A branca é a segunda, que é a primeira. Portanto, é a primeira coisa que se faz. Cappuccino perfeito. Sai praticamente. Boa. Vou passar a picar, não estava? Ok. Já saiu. Agora tenho que trocar aqui. Não é? Pronto. Agora é pôr para número 2. Número 2. Que é a primeira. Que é aquela. Um pouquinho. Pronto. Opa, que é este aqui, né? É este aqui pequenininho. Estes dois não estão programados, por isso só está programado aquilo ali. Esperar um bocadinho para ver se. Só para ver que se não há mais nadinha. Não? Não há mais nada? Ok. Opa! Não estava assim, pois não? Ok. Vamos pôr aqui agora. Que é para pôr. Para eu pôr um bocado de açúcar. Aqui o. Sim. Caramba, chiquei, ó, passa um quadro um bocadinho, mais um bocadinho, né? Talvez não, talvez não. Aquilo não sai nem com combustível, aquilo ali, mas pronto. Olha bem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 e 20 segundos a repousar. É assim um cappuccino delicioso. Muito obrigado por assistirem. Subscrevam o meu canal para mais vários temas. Não só do cappuccino. Um dia eu vou voltar a cantar também. Um dia volto a cantar. E algo mais. Portanto, subscrevam o meu canal. Like. Fiquem bem. Muito obrigado.